Não. Então, gente, eu estou aqui jogando um jogo aqui. Maneiras estranhas de se morrer. Então, gente, eu já estou aqui com a minha amiga. Como ela também tá gravando, gente, não se incomode se ela estiver falando alguma coisa, viu? Ai, gente, ele deu um pisquinho. Ai, que bonitinho. Então, gente, ela também tá gravando. Então, se ela falar alguma coisa, será o que opinar. Então, gente, essa é a primeira vez que eu tô jogando. Eu acho, não lembro. Então, vamos lá, gente. Vamos começar. Ih, é o trânsito, moço. Não, tem tanto de dinheiro, gente. Quem dera se eu tivesse esse número real. Foi fácil, gente. Tem que apertar esse. Vai, pula, meu filho. Esse também foi fácil, gente. Vai pra lá, vai pra ambulância. Ai. Isso. Esse também foi fácil. Ai, gente, como... Ah, só você não seguir, né? Beleza, nós não pulando no mar, né? Passando esse tanto de hipopótamo. Vocês viram como Mas que foi ele fácil, fica? galera. O cascozinho hipopótamo fica tudo querendo matar. Ah! Por que ele morre? Mas eu não pulei. Gente, perdi uma. Gente, mas eu não pulei. O que pra fazer isso? Ah, esse aqui é difícil. Gente, vamos seguir. Estou, conseguimos. Perdi outra, galera. Não pula, ele só tem que atravessar o mar, gente. Perdi Peraí. outra. Gente, é porque eu não sei. Tá, então. Gente, se não é pra ele pular, como que ele passa, Deus? Meu Deus do céu. Ó, perdi um carinha já. Perdi um feijão. Ai, que bonitinho. Ai, que lindo um casal. Vai. Pula, vai. Ou ali, ó, tem que achar o... Ih, morreu. Achou o Jason. Gente, ela tá jogando um ali. Ignore que a escala também tá gravando, tá, gente? Ela tinha que achar um Então, que era... galera, eu consegui passar essa. Vai, não, ali. Ai, Gente, não mas sei é se tá ali, burro. viu? Porque, tipo, minha amiga tá falando mais que eu, porque, tipo, ela também tá gravando. Gente, eu tô afim de pegar um novo. Ah, entendi como que é isso. Tem que pular em cima do hipopótamo. Ai, gente, não entendo isso. É muito difícil. Credo. Ai, mas eu não tenho grana. Que pena. Calma. Mãe emendou. Então, gente, vamos pra próxima. Ai, que raiva. Gente, me fala qual que é. Ah, não, essa aqui é assim. Só quem ficar vermelho. Os que ficar vermelho. Voltemos. E esse daqui? Minha filha. Não aperta o botão, gente. Eu quase apertei esse botão. Ah, esse aqui foi Mas eu não apertei o botão. Esse é o seu, Júlia. Que estranho, Esse gente. é o seu. Eu não apertei o botão. O negócio falou que eu Esse apertei. Ah, Júlia, eu sei qual que é. Ai, não. Tadinho. Tadinho, é muito sangue. Né? Não. Tadinho, gente. Fiquei com dó. Ó, tem que pular em cima dos hipopótamos. Pula em cima desse, vai em cima desse, vai em cima desse. E, ops. Gente, eu quase passei. Que raiva. Ai, gente, eu esqueci. Pera. Continua. Ai, gente, por que tem que aparecer esse comercial, mano? Eu joguei esse jogo. Ai, eu amo esse jogo. Aqui, o meu tá falando também. Vai, X. Ai, tem que Não. Ai, que fácil. É, dança aí, meu filho. Peguei só isso, 130 pontos. Aê, tirou o pão da torradeira. Esse aqui eu não sei, gente. Eu não sei como que joga este. Tem que ir pra lá, né? Gente, olha, eu não sei como que mexe esse carinha. Qual?
O do espaço. Vai, esse aqui eu sei. Isso. Ai, meu Deus. Mas é burro. Eu não tenho culpa da pessoa burra. Olha só como essa pessoa é burra. Ah, pelo amor de Deus. Você é muito burra. Ela tá comendo pasta de dente. Então, gente, o desafio de hoje é eu não falar nada. Por isso que eu não tô Meu falando Deus do céu. nada, viu? Ai, meu Deus. Então, Ai, eu galera, não sei. 1, 2, 3 e começando. Não posso falar nada. Gente. Eu não gostei, tá? Mas eu não quero saber desse jogo que dá pra eu virar a bola. Virar a bola. Bola. Nossa. Ai, eu estou com raiva. Ai, que esse foguete chato, gente. Eu não gosto de foguete. Só aqueles colorido. Colorido eu gosto. Mas é pobre, nós não tem dinheiro pra comprar. Tá. Isso, que saco de lixo. Mas não teve sangue nisso. Pula, meu filho! Quem caiu no vermelho. Isso. Alguma coisa pra você comer lá dentro. Gente, esse estouro aqui tudo branco. Eles não querem aqui. Eu não entendo. O touro não gosta de coisa vermelha, mas o touro daqui ficou vermelho. Vamos escolher esse aqui. Ops, era o de 1886. Eu escolhi o errado. 83. Viu, gente? Olha esse aqui, eu não sei como que leva um pra cada lado. Eu não sei. Ai, gente, eu perdi por causa daquele lá. Aquele lá. Não gosto daqui. Não gosto. Vamos clicar aqui em My Menu. Ai, essa aqui é quem? Marília Mendonça, Anitta, Luana Bra... Nossa, Maria Mendonça, né? Pelo amor de Deus. Quem erra essa? Só quem não ouve sertanejo. Só nunca ouve sertanejo. Primeiro. Vamos lá. Só vai. Só vai. Seu negócio tá... A dancinha, tá dançando. Dança aí na sua casa também, por causa que ele conseguiu se salvar. Ai, gente, esses aqui do cacto, até acho ele meio fácil. Mas, por que eu acho fácil? Não sei também. Ai, gente. Isso aqui é muito fácil. Solta fogos graças a mim. Graças a mim. Opa, não. Tem que clicar nele. Não faz carinho nele. A pessoa é burra. Esse feijão aí rosa com cabelo no celular é muito burra. Olha só, você não tem no telefone também, deve ter visto um vídeo do Resende aí. Resende fazendo loucuras. E é burro, hein? Pessoa do nada. Pula, meu filho! Estou. Gente, do nada, o fogo no cabelo dele some. Não tem explicação, não. Uhul! Ai, não, gente, eu não gosto desse. Pronto. Essa aqui vai ser a última partida, gente. Se eu não conseguir o recorde, que é 1-0-0-0, Meu Deus, gente, essa aqui é quem? Maria Mendonça, pelo amor de Deus, né?
Deixa eu morrer. Não cai. Ih, mas é burro. Eu não gosto desse. Não sei como faz essa. Eu também não sei como faz essa. Eita. Não é bola não, viu, meu filho? Ó, mas é burro, mexendo com... Não pode brincar com comida, não. Tem gente que não tem comida. Vai pra lá. Ih, quase que esse aqui morre, hein? Quase que o primeiro morre, hein, gente? Ai, gente, meu nariz tava coçando, viu? Let it go. Ai. Minhas costas, gente. Dá pra esse. Gente, eu não aceitaria, viu? Umas balas, viu? Eu não sei como faz esse. Eu não sei como faz esse, gente. Até assim, ó. Igual esse, ó. Viu? Igual esse. É burro. Quem fica no meio? Bom! Vai. Bom, Jujubinhas, tudo bem, porque, gente, sempre acontece isso. Toda que eu falo assim, bom, Jujubinhas, esse foi eu falo assim, bom, Jujubinhas, gente, por quê? Bom, Jujubinhas, este foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Se você não gostou, deixa o like. Se você gostou mais ou menos, deixa o like também. Se inscreve no canal se você ainda não vai ser. Clique no sininho. E outra coisa, vai fazer maratona, Julie. Vê todos os meus vídeos. Todos. Até o vídeo que eu mostrei as roupas que eu vou pra praia. Sim, gente, eu gravei um vídeo mostrando as roupas que eu vou pra praia. E, então, deixa o like, se inscreve no canal se você ainda não se inscreve no canal da Tata. Oi, gente. E também se inscreve no canal da Ananda, que sempre fica aqui embaixo o nome do canal dela, tá bom? Então, gente, eu queria só falar um negócio. Eu não mudei o nome do canal, por causa que eu não consegui mudar. E eu quero que vocês cuidem desse canal, tipo se esse canal aqui fosse Eu Não Tô Normal, tá, gente? Cuidem desse canal, tipo se fosse Eu Não Tô Normal, por causa que o nome dele é Júlia Fazendo a Festa no YouTube Lady. Eu tentei mudar, mas eu não consegui. Mas vai lá e você vai falar assim, nossa, eu sou inscrito no canal da Júlia. Eu Não Tô Normal, tá, gente? Eu não consegui mudar, mesmo que eu tentei mudar, mas eu não consegui, tá bom? Então, gente, esse foi o vídeo. Até a próxima. Tchau! Então, gente, essa daqui vai ser a última partida. Tá? Porque depois eu vou jogar com a Júlia. Eu vou editar o vídeo aqui agora. E ainda mais que hoje é dia de me gravar vídeo. Hoje é sexta, toda sexta. Ai, que chatice! Aqui! Que raiva! Jogar Roblox, Júlia. Cadê? Calma, tem que digitar o vídeo. Ah, cadê meu? Você não vai me dar um negócio, não? Descarregou já, Dindi. Me dá aqui em colocar lá pra me fazer o que eu tenho que fazer. Peraí. Tchau, gente. Espero que vocês tenham gostado.